já a Rio Néctar são capazes de nos levar por todo o tipo de trilhos, mas a proposta que temos para esta semana é um bocadinho diferente. O segmento dos SUV é um dos mais efervescentes do mercado. O Volkswagen Touareg era, no entanto, uma proposta que ficava muito acima da bolsa de grande parte dos consumidores e por isso a marca alemã teve a necessidade de criar uma alternativa mais barata, capaz de rivalizar com as propostas que há no mercado. Foi concebido a partir de uma plataforma já desenvolvida, utilizada, por exemplo, no Volkswagen Golf. Este SUV, de dimensões mais compactas, pretende seduzir sobretudo clientes de centros urbanos. Para esses, as versões Trend e Sport são as mais indicadas. Para os mais aventureiros, a opção mais adequada dá pelo nome de Track. Por mais 2000 euros, a frente muda em termos estéticos e assume um ar mais agressivo e semelhante ao Touareg. Mas a grande alteração diz respeito ao ângulo de ataque, passa de 18 graus para 28 graus, uma alteração com diferenças significativas na hora de sair de estrada. A distância ao solo em qualquer uma das opções é de 195 mm. A versão Track dispõe também de um botão off-road que otimiza o sistema de tração integral permanente às condições do piso. Para além da típica posição elevada, os bancos são confortáveis e garantem um bom apoio. Os ajustes elétricos facilitam a tarefa de encontrar uma posição correta. A consola dos instrumentos é bastante subida, o que obriga a elevar o banco do condutor ao máximo e descer o volante. Ainda assim, sobra bastante espaço até ao tejadilho, mesmo para as pessoas mais altas, mas pode ser, no entanto, um pouco incómodo na hora de entrar para o carro. A posição elevada garante uma boa visibilidade sobre a estrada, mas o tamanho reduzido deste espelho retrovisor do lado direito cria um ângulo morto assinalável, porque é preciso ter um cuidado redobrado, sobretudo em estradas com mais de uma via no mesmo sentido. No interior, a impressão geral é de boa qualidade. Ao entrar dentro de uma versão normal, a sensação é a mesma de entrar num Golf Plus. Mas a lista de equipamento opcional inclui materiais mais nobres, como as aplicações em pele. Para além das hipóteses de escolha, merece igualmente destaque o vasto equipamento de série. No caso da versão Sport 4x4 automático, conta com ar-condicionado automático, com saída e regulação independente para condutor e passageiros, barras longitudinais, sistema de iluminação sempre que se abrem ou fecham as portas do automóvel, faróis de nevoeiros antes de liga leve de 18 polegadas, sistema de ajuda ao estacionamento que inclui câmara com linhas guia e ainda sensores sonoros, retrovisores anti-encadeamento, retrovisores exteriores de recolha elétrica, cruise control, sensores de chuva, volante em couro multifunções e ainda vidros escurecidos desde o pilar B. A utilização em cidade do bloco diesel é bastante agradável. Tem uma atitude correta, por exemplo, logo no arranque, um dos aspectos muitas vezes criticado neste tipo de automóveis. É bastante ágil e elástico nas prestações, chega com rapidez e sem esforço ao regime binário máximo. Por outro lado, a direção é bastante comunicativa e precisa, assim como a carroçaria bastante estável, apesar da maior altura ao solo, e a suspensão consegue um bom compromisso entre a precisão e o conforto. Ainda que pese pouco mais de 1.600 kg, chega dos 0 aos 100 em menos de 11 segundos. Tendo em conta as propostas que existem no mercado, esta versão diesel 2 litros não é certamente a alternativa mais acessível. Um automóvel como este ronda os 49 mil euros.